A máscara da missão.
Oh, ist denn Dino? Desculpem lá, mas tive que me consertar. Sigamos. Vamos lá então seguir esta zona. É lindíssima, lindíssima. Uou. Estamos aqui a caminho, eu e vocês, do Pingo Doce. É verdade. A pé pela segunda vez que lá vou a pé. Segunda vez. Ando lá então. Mas agora vou mesmo a sério, agora é mesmo para fazer compras. Daí para a frente ainda não sei, mas agora é até lá. Acompanhem-me então nesta gravação. Espero que gostem. Uma zona bem bonita, bem bonita.
como allí. Está surgir con una velocidad de un caneco. Impresionante velocidad. O que está a ser montado. Incrível. Ainda há poucas semanas passei aqui nesta avenida e só vi escavações, não havia mais nada. E um murozinho por baixo. As possíveis fundações. Agora já a estrutura. Passei cá em... há cerca de um mês. Só vi as fundações. Agora já a estrutura. Vem com a marcha. Yay! Vai ter agora mais espaço. A bicolagem vai toda para aquilo. Toda! Vai ficar sem bricolagem, ainda mais cheio.